Vamos fazer a número 12. Na ilustração a seguir, o quadrado sombreado representa uma unidade de área. Gente, ó, aqui nós temos o quadrado, né? E nele tem uma figura sombreada, tá? A área da figura desenhada em azul mede. Ó, o meu não tá em azul porque o material imprimiu preto e branco, tá, gente? Mas é essa figura aqui, ó. Quer saber qual que é a área dela. Para vocês saber a área dela, gente, vocês têm que saber quantos quadradinhos essa área sombreada ocupou, certo? E a dica que eu dou é vocês contar os quadrados inteiros, saber quanto que ela ocupou de quadrado inteiro. Note que de quadrado inteiro, gente, ela ocupou daqui para trás, ó. Daqui para trás vocês podem contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Então, essa daqui, ela ocupou 26 quadradinhos, tá? Agora, esse pedaço aqui. Nossa, tia Bel, isso aí é difícil da gente medir, né? Não, gente, olha só aqui. Eu vou fazer a lápis aqui, ó. Deixa eu marcar aqui, ó. Vocês concordam que essa parte sombreada ocupou metade desse retângulo aqui que eu fiz a marcação? Então, isso daqui sombreado é a metade desse retângulo inteiro. Então, a gente conta os quadrados dele inteiro e depois divide pela metade. Então, vamos ver quantos quadrados tem nele aqui inteiro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12, mas a parte sombreada é metade. Então, metade de 12 é 12 dividido por 2, que é igual a 6. Então, essa parte aqui, ó, são 6 quadradinhos. Então, vocês só vão somar. Aqui, 26 mais 6, certo? 26 mais 6 vai dar o quê? 32, não é? Então, a alternativa correta é qual, gente? É a letra D de dado, tá bom? E dá um curte nesse vídeo aí, tá bom?